deve ser o máximo ser o Batman. Batman, nós adoramos ter! Obrigado. Estou a corar imenso debaixo da máscara. Batman! Breva! Obrigada, Batman! Yeah. Imagino que ele esteja a ir para casa para festejar pela noite dentro, rodeado de amigos e miúdas que estão na moda. Ei, computador! Cheguei a casa! Sr. Bruce, o seu maior medo é... Uma cobra? Não. Um palhaço? Não. É voltar a fazer parte de uma família. Não. Agora são cobras palhaço, porque por tua causa fiquei a pensar nisso. O senhor tem de começar a ser responsável pela sua vida. A começar por educar aquele jovem órfão que adotou. Eu estava só a ser sarcástico. Olá, Câmara Secreta. É o Bate-Caverna! Não acredito! O Bate-Submarino! Não toques nisto! O Bate-Zeppelin! Também não toques nisso! O Bate-Caia! Não! Também tenho o fato! Adoro! Mas estas calças estão um bocado apertadas. Tenho uma ideia. Arrancar! Muito melhor! Agora não consigo olhar para ti a não ser nos olhos. Olá, Batman! Não acredito! Vem apanhar o teu maior inimigo! O Super-Homem é o meu maior inimigo! O Super-Homem não é dos maus! Nesse caso, não tenho nenhum mal para combater. Estou a lutar com pessoas completamente diferentes. Gosto de lutar por aí. Olá, Barbara Gordon, a nova comissária da polícia. O meu sonho é que esta força policial faça equipa com o Batman. O quê? Não era melhor? Odeio tudo o que disseste. Ah, estou aqui! Banhei-te. Iniciar a construção original. É já! Toma, pai! Nessa esquina! Esparguete! Boa! Conseguimos! Está bem fixe! Porquê construíste isto só com um assento? Porque da última vez que olhei só tinha um rabo. Vamos lá derrotar o Joker. Uhul! Vamos fazer uma viagem de família! Também vou usar o meu fato! Bem, felizmente para nós, deixaste o fato lá no... Arrancar! Oh, não. Debaixo da roupa. Olha que bem.